Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estou aqui para mostrar mais um lançamento incrível que acabou de sair aqui no canal. Quero pedir que vocês deixem o like, isso ajuda muito o canal, e também se inscrevam aí e ativem o sininho. Deus abençoe pela atenção. E o lançamento de hoje é o lançamento CMA Scania K113. Enquanto o editor se ajeita, bora de mais uma piadinha de pipoca. Por que a pipoca não gosta de segredos? Porque ela sempre estoura tudo. Sem mais enrolação, solta a gameplay, editor. Vixe, editor, tá de vaga, viu aí? Você tá brincando comigo?